Tá. Cacarico! Ai. O que tá acontecendo? Pronto. Acordei. É o primeiro dia de aula. Que bom que acordei. Vou colocar logo um sapato. Vamos pegar um sapato que eu vou ir pra escola. Vou pegar esse. O meu uniforme. E vou ir pra escola. Eu tô tão animada. Meu primeiro dia. Será que vai ser bom? Será que minha mãe... Pronto. O celular. Eu vou continuar o som. São 5h40. Tá na hora certa. Vamos. Será que a mamãe já acordou? Será? Será que minha mãe já acordou? Ai. Oi, filha, tudo bem? Tudo bom. Eu vou... É da manhã do seu irmãozinho. Cadê meu filho? Ah, ele já tá arrumado. Ai, meu filho bem lindinho. Já tá arrumado. Ele é tão fofo. Meu filho já tá tudo prontinho. Vamos, filho. Filha, pode segurar a bolsa do seu irmão? Tá bom, mãe. A gente pede desculpa pelos trabalhos, tá? Bora. Vamos chegar rapidinho no... Vamos lá. Vou chegar rapidinho. Oi, gente. Já chegamos na sua escola, filha. Pronto, pode sair, filha. Aqui é a bolsa do meu irmão. Tchau, filha. Tchau, mãe. Agora bora pra escola. Meu primeiro dia de aula. Será que as pessoas vão gostar de mim? Curte pra parte 2.